os trabalhos do Corpo de Bombeiros começou, nós deslocamos duas equipes, que com 6 homens foi no primeiro, juntamente integrado com o SAMU, importante salientar isso, foram as equipes do Corpo de Bombeiros e uma equipe do SAMU, deslocou para o local da ocorrência e já por se tratar, como o doutor aqui já falou, do local de difícil acesso, um local onde que a aeronave estava instável e precisava ser estabilizada. Então, nossos primeiros procedimentos no local da ocorrência foi estabilizar a aeronave para evitar um agravamento da ocorrência. Após a estabilização da aeronave, iniciou-se o processo de retirada dos corpos que lá estavam. Foi utilizado equipamentos, ferramentas do Corpo de Bombeiro para retirar o piloto e o copiloto que estava em local um pouco mais complicado e preso, né, aos escombros. Foi retirado todos os corpos, entregado para a Polícia Civil, para o perito, que daí para frente tomou os trabalhos de praxe. Então foi um trabalho difícil, complexo, trabalhoso, cuidadoso, né, principalmente no sentido de preservar a imagem das vítimas. Uma tragédia sem precedentes. Todos os ocupantes da aeronave faleceram. Segundos antes da queda, moradores relataram um barulho e, posteriormente, o forte cheiro de querosene. Sim, houve um barulho muito forte, tá? Até parecido com esse helicóptero aqui em baixa altitude. E eu estava aqui no fundo da propriedade, eu não vi quando o avião começou a entrar em giro para cair. Eu vi o final da queda. Eu fui a primeira pessoa que chegou aqui na hora da queda. Então tinha um vazamento muito forte de querosene de aviação. E nós, então, eu não me aproximei, as pessoas também que foram chegando também não permiti que se aproximassem devido ao risco de explosão que poderia acontecer no momento. Normalmente, essa rota que a gente chama de perna do vento, as aeronaves não passam por aqui. Porém, ela é a rota que o GPS dos aviões indicam para a aterrissagem. O que pode ter ocorrido foi que essa aeronave estava muito baixa, tá? Chegou muito baixa, com a razão baixa demais e colidiu com os cabos, porque você dentro da aeronave não consegue ver, né, a olhos nus os cabos, principalmente pela velocidade da aeronave no momento. Então, quando ele colidiu, o cabo estourou, vamos dizer assim, arrebentou, ele entrou com esse parafuso. Normalmente, os pilotos fazem uma rota diferente, que é mais ou menos uns 800 metros abaixo, onde tem uma geografia, uma topografia de terreno que permite uma aproximação bem mais segura, né? Pô, eu fui o primeiro a fazer contato com o bombeiro, relatei o fato e eles imediatamente já enviaram a viatura. O SAMU chegou um pouquinho antes, fez a primeira averiguação e logo em seguida o Corpo de Bombeiros chegou e começaram os trabalhos, né, vamos assim dizer.